the ancestors sent three. There is a brother by the name of Victor. Só por isso foram as últimas. Nos dissimulou na dissimulação de que poderíamos viver no hibridismo cultural, numa relação de harmonia miscigenada, né? Como se isto fosse harmônico e homogêneo, democraticamente igualitário para todas as
etnias e raças poderem interculturalmente, de forma democrática, conviver. Não. Blefe. Democracia como valor universal. Blefe.